Até neve caiu nesse final de semana. O fogo tá pegando bem. Vou botar uma lenha um pouquinho maior, ó. Vou botar um pouquinho maior aqui, ó, para ver se começa a formar o fogo mesmo. Até agora não temos a garantia que o fogo tá firme, né? Aí botamos essa lenha maior aqui, ó. Tem um tronco maior, tem um outro lá. E agora vamos fazer a volta aqui, ó. Vamos encostar esse aqui, ó. Ó, vamos encostar esse aqui, ó. Fica tipo uma cabaninha. Fica tipo uma cabaninha aqui do lado, ó. Como é que fica, ó. Entendeu? Fica tipo uma cabaninha. E aí a gente vai fazer o fogo. É só preparar o pinhão, quentão, fechar bem a casa e só sair amanhã, né? Só sair amanhã. Agora, quando a gente faz fogo, não sai mais pra rua. É essas vantagens. A vantagem aqui no sul é isso aí. O frio aperta, né? A gente tem que tirar o que é de melhor do frio, né? Uma boa lareira, um vinho tinto seco, né? Queijinho. E assim a gente vai levando a noite. Preparar agora a televisão, ver uma sériezinha. O fogo pegou bem. O fogo pegou bem. Agora eu vou botar uma madeira. Vou botar outra madeira lá atrás, ó. Lá atrás, ó. Vamos ver se vai dar, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Botei outra madeira ali atrás. Vai ficar tipo uma fogueirinha assim, os paus de pé. Agora não apaga mais. Agora o fogo, dá pra dizer que o fogo pegou mesmo. Olha que maravilha, ó. Eita, coisa assim. Tem coisa melhor? Eu vou para trás um pouquinho. Vou mostrar para vocês o tamanho da lareira. Olha o tamanho da lareira. Olha aí. Olha só. O tamanho da lareira. E aqui tá as bicicletas, ó. Aqui que eu arrumo minhas bicicletas. Tiro o motor, boto o motor, roda e tal. Fica aqui na sala, né? E, ó, e a lareira preparando. Daqui a pouco começa os preparos, né? Amanhã é dia dos pais, né? A filharada tá me esperando lá. Enquanto isso, o velho aqui vai carregar as baterias. Nossa, que maravilha! Cresci no trote firme e calado. Eu às vezes apago a luz ali. Vou apagar a luz ali para ver como é que fica. Foi amor no primeiro passo no barro. E até hoje me lembro dele na porta do galpão de manhã cedito, esperando a tropa e a minha voz pra cruzar o campo bonito e bendito. Olha como é que fica, a luz está apagada, ó. E aqui vamos aumentando o fogo. A peça já está aquecida, a peça aqui, né? E o bom do fogo da lareira é que começa a tirar a umidade. Olha que visão maravilhosa. É uma visão maravilhosa. Não precisa nem ligar a televisão. Só pegar um vinhozinho, queijinho, um salamito e curtir uma música aqui. Que aliás, né, é o que eu mais gosto. Espetáculo. O fogo pegou, a peça já começa a tirar toda a umidade. E agora eu vou até 1h da madrugada com esse fogo, né? Até 1h da madrugada. Que maravilha. Tá aí. Para quem não sabe ou tem dificuldade de botar fogo na lareira, muito fácil. Só tem uns gravetinhos, umas 2, 3 folhas de jornal,
E o fogo tá feito, ó. E botando aos poucos, ó. Tá uma fogueirinha ali, ó. Muito bom. Ah, pessoal. Aí, ó, esse aqui é o vídeo. Vai estar lá no canal, né? Portal Ciclismo. Entre lá. Se inscreva. Dá um joinha lá. Ajuda o velho da bike, né? A gente tem conteúdo lá. A gente fala sobre bicicleta e sobre a vida também, né? Que nem tudo é bicicleta, né? O fogo tá ficando quente, né? Tô sentindo que na minha mão tá muito bom. Tá, pessoal? Até mais!